Eu tô aqui dentro da estação de trem e essa aqui é a cidade de Cork. Parei um pouco para gravar esse vídeo só para mostrar para vocês a beleza dessa cidade. Essa estação, como você pode ver, é um lugar realmente bonito, sabe? De tempo em tempo eu passo por aqui para fazer algumas atividades que eu exerço no meu dia a dia. Aí parei aqui para mostrar para vocês a estação de trem. É um lindo lugar, sabe? Como você pode ver aqui, realmente eu gosto de lugar tranquilo, lugar que trem de paz. O trem está chegando, daqui a pouco eu vou subir o trem. É isso aí. Essa é a vida, sabe? Como você vê lá no fundo, o trem está chegando. Trem logo logo aparece aí. Então eu vou lá. Vou lá tentar fazer as minhas coisas, sabe?